Boa noite, pessoal. Saudações a todos. Boa noite para quem está ao vivo aí. Agora são 19 horas e 10 minutos do dia 25 de novembro de 2020. O ano passando rapidinho aí. Saudação para você que também está assistindo a gente gravado, está acompanhando aí, está maratonando as aulas do Blog do Chiquito. Eu sou Bruno Chiquito, aqui do Blog do Chiquito, e vamos começar mais uma aula de número 40, hein? A gente foi rápido, hein? A gente. Ligando aqui a outra câmera. Desliga a microfonia, obrigado. Hoje um dia triste, né? Para a história dos desportos, perdemos aí um grande gênio do futebol. Mas vida que segue, bora começar a nossa aula de hoje. 40 aulas já. Já passou da hora de terminar esse BF, hein? Com pipoca presa no dente. Tá na hora de terminar esse BF, vamos encaminhar hoje. Estamos chegando no fim, ele tá quase lá, tem pouquinha coisa para fazer. Tá, então vamos começar aqui com o nosso protocolo de sempre, lembrando que esse vídeo é um apoio, é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito, tá? Se você quiser ser um padrinho, você quiser ser um apoiador do Blog do Chiquito, entre lá no apoia.se/blogdochiquito. Temos campanhas a partir de R$ 5,00. Os padrinhos têm acesso a conteúdos exclusivos, eles recebem workshops exclusivos. Já vou falar do workshop que rolou ontem com os padrinhos, né? Recebe os podcasts em primeira mão, recebe todo um carinho especial, tem um grupo especial só para eles. É muito legal ser padrinho do Blog do Chiquito. Entra aí no site apoia.se/blogdochiquito. Quer ajudar o Blog do Chiquito também? Já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Você que está aí assistindo a gente pelo Facebook, dá o joinha ali, põe o sorrisinho, o coraçãozinho, compartilha na sua timeline, compartilha com os seus amigos. Vocês já ajudam bastante aqui o Chiquito a divulgar os vídeos dele. O Chiquito hoje está de bigode, ao estilo Belchior. Só não está mais estilo Belchior porque meu bigode é isso aqui mesmo, né? Não cresce muito mais que isso. O WhatsApp do Chiquito é o 11 99104 9259. Eu estou batendo na porta. 99104 9259, para você conversar comigo, para você mandar fotos para aparecer na live, né? Hoje, ó, vou até conferir aqui, ó. Ninguém mandou foto, hein? Eu não vou mostrar nada. Ninguém mandou foto. Não vou mostrar foto de nada hoje. Manda foto para aparecer na live. Manda hoje, ainda está em tempo. Tirar suas dúvidas, questionamentos sobre outras aulas. Lembrei que tem uma coisa para mostrar aqui, eu vou mostrar daqui a pouquinho. Você quer saber também informações sobre o curso de plástico-modelismo? Né? Eu ofereço o curso de plástico-modelismo. O curso de plástico-modelismo é basicamente as aulas que vocês estão tendo aqui, mas voltado aos seus kits, às suas dificuldades, com a minha orientação, o meu apoio, meus palpites, toma reguada. Como a gente está em épocas de pandemia, estamos aí só com aulas virtuais, as reguadas são virtuais, mas elas doem no psicológico do mesmo jeito e as pessoas acabam acertando do mesmo jeito. O pessoal está se dando bem aí com o esquema das aulas online, está dando muito certo. E quem sabe aí agora com vacina a gente chega aí no, numa situação de retornar com as aulas presenciais. Infelizmente a gente está passando por uma segunda onda aí, uns falam que sim, outros falam que não, sei lá. Mas por enquanto o curso de plástico-modelismo do Blog Chiquito está sendo realizado somente no âmbito virtual, aí com as aulas online e via Google Meet e tudo mais. Instagram, conta nova do Blog Chiquito, conta exclusiva do Blog Chiquito.
Eu posto as coisas que eu recebo aqui, posto as coisas que eu faço. Estou repostando postagens antigas, então aqueles kits lá que aparecem lá no Instagram do blog Tikit são kits antigos que estavam lá no fotos mais antigas estavam lá no meu Instagram pessoal. Eu estou repassando aos poucos para o Instagram novo, né? As coisas que acontecem aqui, também gravam os stories e tudo mais, então estou sempre lá interagindo com vocês. E o meu Instagram pessoal, @budinho8, também funciona também, se quiser me seguir lá. Também tem bastante foto de kit, tem eu pedalando e tudo mais. Podcast do Chiquito está no ar. Não mudou aqui. Agora sim, podcast do Chiquito está no ar lá no Spotify. Tem episódio novo, soltei episódio novo essa semana. Vocês podem lá conferir o episódio que eu gravei com o Osni, falando sobre produtividade na bancada. Tem o Kits e Games ali, faz tempo que a gente não faz episódio novo, estamos com uns probleminhas de agenda, mas em breve sai um episódio novo aí falando geração nova e tudo mais. Fala oi pra galerinha que tá aí. Não chegou muita gente ainda hoje, o Leonardo Schwartz, o José Carlos Siqueira, o Maurício Grande Mason. Boa noite, meu amigo, meus amigos, Diego Ramos, o Adriano Saad, de Marotta, sempre com a gente, o Paulo Melo. Marcos Anoni, Sandro Marque, Mário Silva, o Rafaelo Sanzo, o Fábio Corto, o Henrique Maximiano Barbosa, Luiz Faria, o Stefano Lavorato, boa noite, meu amigo. Quem mais está aí? Dando um alô. Daniel Simões, o Igor Freitas, boa noite, meus amigos. O Biraci Alves mandando um saravá para nós. Saravá, meu amigo. Gustavo Sereta Flores chegando aí, o Cristiano Cuda. Maurício não está recebendo vídeo? Está com problema no vídeo aí? Aguinaldo Pedreschi, o Antônio Bueno, meu amigo, seja bem-vindo. Manuel Paes, também. Sandro Marque, Guilherme Carlos Sabá, também aí conosco. Boa noite a todos. Né? Estão recebendo vídeo aí? Tá. Tá chegando aí, foi só estigar, pessoal. Tá começando a chegar umas fotos de kit aqui, ó. Até deixando. Antes de mostrar aqui a foto de kit do pessoal, né? Lembrando que ontem, terça-feira, dia 24 de novembro, foi feito meio que às pressas, né? A segunda aula do segundo workshop que a gente fez ali sobre teoria das cores, tema escolhido pelos padrinhos. Essa aula já tinha rolado lá no dia 15. Ai, engasguei. Engasguei com o milho que estava no dente. Tinha feito lá uma aula de teoria das cores no dia 15 de novembro. O pessoal não conseguiu acessar, dia de eleição e tudo mais, domingo complicado. E ontem tive uma brecha na agenda de um aluno que desmarcou. Ele desmarcou a aula, então eu ofereci pro pessoal dos padrinhos. Boa noite, mostra, seja bem-vindo à live. Eu ofereci aos padrinhos de fazerem a live ontem, de fazer o workshop ontem de novo, de teoria de cores. Quem quisesse rever a teoria. A aula. Quem já tivesse assistido podia rever, e quem não tinha assistido teve a chance de ver. Tivemos uma audiência muito grande, tivemos um pico de mais de 30 padrinhos dentro da sala, pessoal aprendendo ali a lidar com cor, fazer cor, mostramos a esfera de cor, o círculo das cores, ensinamos o que é cor primária, cor secundária, cor terciária, cor quaternária. Ensinamos o que é mescla, ensinamos o que é matiz, o que é vetorização de matiz. O pessoal saiu ali afiado, ainda teve conteúdo bônus ali, explicando o que é o Federal Standard, como que funciona o Federal Standard. O pessoal gostou, o pessoal saiu bem satisfeito. E a notícia boa é que a aula de ontem, sim, foi gravada, e não por mim, mas um aluno,
um dos apoiadores fez o favor de gravar a aula para nós, está lá renderizando, subindo a aula. Então, em breve, os padrinhos terão acesso a um vídeo exclusivo sobre a teoria de cores. Tá? Quem participou das aulas pode assistir por uma segunda ou por uma terceira vez, se quiser. Ou então, quem ainda não pôde assistir, quem é padrinho e não conseguiu assistir, vai poder assistir a aula de teoria de cores. E também vai estar disponível para quem entrar depois no apoio do Chiquito. Então, vai, quem virar o padrinho do blog do Chiquito vai ter acesso ao link ali para assistir a aula. A aula foi muito boa. O pessoal gostou aí, ó. O César estava lá no workshop de ontem, aprendeu umas coisas lá, deu umas risadas, né? Falamos sobre teoria de cores, um negócio que é um pouco complicado, mas o pessoal conseguiu. O Luiz César também gostou da aula, né? A gente acaba desmistificando algumas coisas, acaba explicando como que funciona o processo de criação de aula e tudo mais. Então, em breve, a gente vai estar ali com o vídeo disponível para os padrinhos. Vai ser um conteúdo aí exclusivo para os padrinhos e vamos criar novos conteúdos exclusivos para o pessoal que colabora aí financeiramente com o blog do Chiquito. É a forma do Chiquito de dizer muito obrigado às pessoas que mantêm este projeto financeiramente ativo, financeiramente vivo, pagando seus custos, pagando software, pagando internet, comprando os insumos e tudo mais. Esse é meu muito obrigado. Está chegando dezembro aí, a gente vai pensar em algum workshop. Os workshops agora não serão mais aos domingos, a gente vai achar datas no meio da semana, o pessoal preferiu, a adesão foi maior. Então, aí a gente vai agora fazer os workshops exclusivos para os padrinhos nos dias de semana, à noite, sempre que possível, a gente vai gravar a aula para que os padrinhos que não conseguiram assistir a aula possam ter acesso ao material depois. E com isso a gente vai criando aí uma biblioteca de materiais e aulas exclusivas, conteúdos exclusivos para os padrinhos, e é a forma de eu dizer muito obrigado a você que deposita o seu pão de queijo mensal todo dia na conta do Chiquito. Todo mundo paga um pão de queijo aí, vira um pãozão de queijo no final do mês. Vamos ver os kits aqui, vamos ver quem mandou. Ó, Daniel Simões mandou, então vamos começar por ele, porque ele foi o último a mandar e tá mais fácil de abrir. O outro eu vou ter que procurar. Tá aqui o Mac. É o Mac? Deixa eu ver aqui. É um Regiane 2005. Tá aí a montagem dele, bem bonitinho, italianinho. Daniel Simões está com uma mão boa, terminando um kit por live, o cara tá uma máquina de terminar kit. Daniel Simões. Parabéns, meu amigo. Falta um desse na minha coleção. Onde eu chego lá? Ô, Rafael Lengruber tá aí. Seja bem-vindo, meu amigo. Quem mais chegou? O Cardoso Braga chegou aí também. E o Marcos Amorim também chegou. Boa noite, meus amigos. Sejam bem-vindos. Puxa uma cadeira. Hoje tem pouca gente. A gente pode falar palavrão. Pode falar mal do Maradona. Deixa eu achar aqui uma mensagem muito legal que eu recebi. Tá aqui. Foi mensagem do
do Flávio. Flávio, ele assiste as lives com o filho dele, com o filho dele, o Enzo, de 18 anos. Aí ele escreveu aqui, ó: estou no avião, indo para Fortaleza, estaciono aula 32, onde você comenta quanto se dedica para incluir novos modelistas. Eu fiz algumas coisas quando eu tinha 18 anos e voltei agora com 51 na pandemia, quando meu filho, de 18 anos, quis fazer um kit de Fórmula 1 da Rivel. Hoje somos aficionados e o assistimos todos os dias. Moro aqui, blá blá blá, e minha empresa fica em Barueri. Você é meu companheiro de trânsito todos os dias. Me ajuda a tirar o estresse pelo menos 1 hora e meia dentro do carro. Aí, ó, que legal. Continue firme na luta. Você faz diferença. Meu filho é discípulo seu e quer muito te conhecer. Vai lá tomar um cafezinho, lá, ó. Quero ir no seu café em breve, prestigiá-lo, agradecê-lo pessoalmente a dedicação. Muito obrigado pelas palavras, mas melhor do que agradecer as palavras de carinho, né? Porque aqui é trabalho, meu filho. Aqui a gente mostra resultado. E essa é a Lotus do jovem Enzo, de 18 anos, que já eu tá montando os kits assim com 18 anos. 18 anos, eu tava colando os dedos no kit. Olha lá a Lotus do cara, eu já fiz esse kit. Esse kit é muito legal. Esse carro, essa Lotus, ela serviu de base para McLaren na criação do lendário MP4/4. Então há muitas semelhanças entre esse carro e a primeira MP4/4, carro da qual Ayrton Senna foi campeão, e não é por acaso essas semelhanças, tá? Ali, ó, tá polindo o carro, tudo coloridinho. Eu não sei muito a fundo dessa história, mas quando eu montei esse modelo com um aluno, e o aluno, ele sim era um cara muito estudioso, muito aficionado pela história da Fórmula 1, ele me contou, porque na mesma época eu tava fazendo uma das MP4s da MP4/4 aquela kit grande que saiu na banca, né? Eu fiz três daquilo. Eu tava fazendo um na época e eu olhava porque tipo, esse kit é muito semelhante à MP4. Aí ele me contou que existe uma semelhança, os mesmos projetistas envolvidos, tudo mais. Como a gente tem um pessoal entendido de Fórmula 1, se eles souberem alguma coisa a respeito aí, quiser pontuar aí na live, fiquem à vontade. Eu não conheço muito a história a fundo, mas eu lembro que na época me chamou muita atenção, né? É muito parecido com a primeira McLaren ali. Eu descobri que existe uma relação entre os dois carros. E parabéns ao jovem Enzo. Com 18 anos, ele tá assim. Quando ele tiver 35, que nem eu, vai ser um Papa Prêmio em convenção, que vai ser difícil de segurar. Quem mais chegou aí? O Stefan Honig chegou aí, boa noite, meu amigo. E o Brás Alonso também chegou. Sejam muito bem-vindos. Tem mais foto? Deixa eu ver se alguém mandou mais alguma coisa aqui. César Matos, de Sorocaba, mandou uma foto aqui. Ixi, Maria. Ixi, Maria. Agora a internet vai cair, hein? Agora vai quebrar meu mouse de mostrar isso aqui. Tornado IDF da nossa querida Italeri. O famoso kit pegadinha. Todo mundo cai nessa pegadinha, não é possível. O bom e velho kit da ESC, fazendo vítimas, há 30 anos fazendo vítimas, e o César, ele
E ele ainda comenta aqui, ó. Boa noite, Kit. Segue a foto do tornado que está me dando muito trabalho. Você jura que está dando muito trabalho? Mas não se preocupe, tá? Não fica chateado. Não fica chateado, César, porque todo mundo já caiu nessa pegadinha. Eu já caí, tem mais uns caras fazendo tornado DF aí, né? Eu sempre lembro assim que eu estava numa convenção e veio um cara assim, se me seguia, me conhecia, ele veio e falou assim, Chique, eu gosto muito de tornado e eu vou ali naquela lojinha ali na convenção ali, né, na barraquinha ali, comprar um tornado que tá bem baratinho. Aí eu falei assim, mas não é o tornado da Italeri, né? É esse mesmo, né? É esse mesmo. Falei, não vai lá, cara. Não compra esse kit. Não compra esse kit. Não, mas por quê? É tão bonito. Eu gosto do avião. Falei, não, esse kit é enganação. Gasta esse dinheiro. Pega esse dinheiro, compra um cachorro quente ali. É, dá para um mendigo na rua. Queima, né? Joga na fogueira para se aquecer. Mas não compra esse kit. Aí, ele não falou isso para mim, ele me contou depois, ele falou assim, ele achou que eu tava exagerando, que eu tava apizinhando o kit, que eu tava exagerando, que o kit não era tudo isso, que a caixa era nova, a decora bonita, ele foi lá e comprou, caiu na pegadinha. No ano seguinte, ele veio falar para mim, aí ele me contou, ele falou, ah, eu achei que você tava exagerando, achei que não, que você era fresca, não sei o quê, mas até hoje nunca consegui terminar o kit. Você tinha razão. Lógico que eu tenho razão. Esse kit é uma bomba. Esse kit não fui eu que determinei que ele é uma bomba. O kit, ele é um lixo. O kit da ESC. A ESC, a Itália, nos anos 80, ela tinha duas marcas: a ruim e a muito ruim. A ruim era Italeri e a muito ruim era a ESC. A muito ruim quebrou. E a ESC, a Italeri comprou os moldes da ESC. A ESC é uma marca que não existe mais, graças a Deus. Porém, a gente padece dos moldes dele circulando por aí até hoje. E os caras insistem em fazer essa pegadinha. Fazem caixa nova, fazem folha de decal, fazem versão comemorativa, faz o diabo com esse kit. E o nego cai na pegadinha até hoje. Entendeu? A Italeri deve ser. É, processada por estelionato, golpe do vigário, entendeu? Nesse kit. Mas tudo bem. Quem mais, tá usando, pelo menos o César está usando o kit para aprender funilaria. Ricardo Henrique perguntando como faz para mandar a foto. É pelo WhatsApp. Manda no WhatsApp lá que eu abro aqui. Ah, João, boa noite, João. Também já gastou a ponta de dedo com esse kit aí, com certeza. A briga para saber quem é pior, ESC ou Heller? Puta, olha. Se soltar uma rinha dessas duas, aí morre a plateia. Ou duas marcas. Não à toa que as duas viraram vinagre, né? Aí o Cardoso fez um comentário aqui que eu não concordo 100%. Ele falou que a Holden é uma marca tétrica. A Holden é uma marca de kits difíceis, né? Mas eles têm umas coisas boas perdidas lá, né? Eles, não é o melhor kit que a gente vai montar na vida, mas é muito, muito superior à ESC, por exemplo. Né? O cara que desenhou o molde desse tornado queria ser demitido. Ele queria ser demitido, ele faliu a ESC, né? Nossa, no Mercado Livre tem bastante kit da ESC para vender. Boa sorte para quem for comprar, né? Quem mais aqui? O Luiz recomendando transformar o kit em sucata, concordo. Tornado bom é o da Revel. A Revel tem tornado bom, a Hobby Boss tem um tornado bom, né? Um molde novo. Manda no canal, que WhatsApp pessoal, manda no meu número lá. Tá correndo aqui na tela, tem na descrição do vídeo também. Meu WhatsApp, manda a foto lá que aparece aqui.
Wolfgang Cavalcante. Boa noite, tio. Boa noite. Escutei o último episódio do podcast essa semana. Eu tenho um kit GWH. O único problema é o manual. O nível do kit é formidável. Você montou o kit? Se você montar o kit e falar isso para mim, eu faço uma errata do podcast, tá? Mas eu quero que você venha depois terminar o kit para mim. Aceitei o desafio. Quando ficar pronto, manda foto para a live. Por favor, queremos ver. A Roden tem o Henkel Pedro, exatamente. É o Henkel, o Henkel 111B, a única marca que fez um kit razoavelmente decente do Henkel 111B. E tem o Henkel, o que é o famoso lá, da Guerra Civil Espanhola, que é o Pedro, que é o cachorrinho. Pedro Scott. Boa noite, Juliano. Como saber o ano do kit? Dificilmente colocam na descrição da venda do produto. Aí, Diego, você precisa conhecer um site que se chama scalemates.com. Digita no Google, você vai no Scalemates, e aí você acha seu kit lá, e quando você abrir ali a página do seu kit, ele vai te dar ali uma cronologia do kit. Você vai descobrir de quem é o molde, de que ano é o molde, né? Esse é o grande feito aí do site scalemates.com. Tá aí, ó. Scalemate, digita lá no Google, é um site legal, um site que inclusive foi traduzido para o português. Então, se você não arranhar bem no inglês aí, ele vem todo traduzidinho, né? Chiquita Tietê diz que ele é. Sou mesmo, cara, sou mesmo, sou fã desse site. Esse site, acesso ele todos os dias. Todos os dias vem alguma treta para resolver que o Esquelimento me ajuda a resolver. Sou fã mesmo. Queria pagar uma cerveja pro dono do site do Esquelimento ou pagar um café lá no. Não testei a tinta ainda. Calma, eu ganhei até 30 alguns aqui, não testei ainda. Fica calmo. Não, o Esquelimento está em português, ele foi traduzido lá. Você procura lá nas abinhas, tem Esquelimento em português. Sou fã mesmo, pago pau pros caras. Puta site, tira a gente de umas frias todo dia, salva muita gente aí, né? E mostra aí a cronologia do kit, que de fato é uma coisa importante, né? A gente sempre puxa esse assunto aí para a roda, né? Porque de fato é um assunto importante. De fato, ali o Scalemate, ele presta um ótimo serviço aí para a sociedade. Tecbond pinta bigode? Deve pintar, a tinta é boa. O Júlio usa nos kits, se pinta bem os kits, pinta bem o bigode. Né? Meu bigode está bem pretinho de se pintar. Chiquito, o que você acha de kits da marca Kitty Hawk? Estava pensando em pegar um F-35 deles. A Kitty Hawk, eu acho, eu coloco eles numa categoria. Eles são uma marca muito hypada, né? Na gíria moderna. O pessoal paga muito pau para eles e os kits deles são meio caros. Só que eles não são tudo isso, não. Kit dá trabalho, kit tem uns encaixes meio ruim, né? O kit não é lá essas coisas aí. O pessoal vende como se fosse Tamiya, como se fosse Razegal, mas não é, tá? O kit, ele vem muito picado, ele vem com uma caixa bonita, um manual bacana. Isso aí dá uma impressão de que o kit é ruim, mas você começa a montar, ele é meio manco, tá? Ele não é muito superior, por exemplo, a um Trumpeter, na minha opinião, a um Hobby Boss. Só que a diferença é que o Trumpeter e o Hobby Boss são aqueles kits low cost, aqueles kits, a gente não percebe aqui no Brasil, mas eles são kits de baixo custo, e você sabe o que esperar de um Trumpeter e de um Hobby Boss. Enquanto que Kit Hawk e Kinect, eles jogam a régua lá para cima, só que a hora que você vai executar o kit,
Eles são montáveis, eles não são horríveis, eles não são tornados da S, tá? Mas eles não são tudo isso também, tá? Eles não são essa coisa aí maravilhosa que o pessoal projeta deles, não, tá? Tem coisa boa e tem coisa ruim. O problema é que eles lançam aqueles kits desejados que só ele tem, o Jaguar, por exemplo. É, não, se eu preciso montar um kit e ele é kit Hawk, eu monto sem restrições, tá? Eu só acho que levantam muito a bola dele, mas eles não são tudo isso também. Eles têm muito problema de empenagem, todo mundo reclama que kit vem empenado, que kit vem muito picado, sabe? Às vezes é legal para certos detalhes, mas atrasa muito a montagem, sabe? Aí você percebe que muito do que tem lá dentro é overpart, né? É parte a mais para fazer volume na caixa, para deixar o kit caro, né? Mas eu não tenho restrições, assim, se eu tenho que montar alguma coisa que só tem kit Hawk, só tem Kinect, a gente vai lá e monta, não tem problema. Não é kits imontáveis, não. Só acho que eles deviam ser menos hypados e um pouco mais baratos. O F-35 da Meng. A Meng é uma marca boa. A Meng é uma marca boa. O que eu peguei da Meng é nível 5 estrelas, tá? Agora tem aí umas coisas aí, pessoal falando que tem umas coisas ruins da Meng, e eu não peguei essas coisas ruins. O que eu mexi de Meng, principalmente de militaria, foi coisa boa. Tem uma aviação da Meng para fazer. Eu li reviews falando alguns problemas do kit, mas o kit sai, então. Mas eu, da aviação deles, eu não tenho opinião. Mas o que eu peguei de militaria deles é sempre coisa fina. Vinícius Marques, meu companheiro de podcast, chegando para dar um salve. Seja bem-vindo. Vamos montar um pouco de kit, né? Estamos aqui há 40 aulas enrolando. Vamos fazer o wash na parte de baixo do BF. Na parte de cima, perdão. Porra, é bem esse que eu tenho para fazer, cara. Como que você me dá uma notícia dessa? Como que você não me prepara para uma informação dessa? Não comprem o 410. Todo errado nas formas. É bem esse que eu tenho para montar, João. Só que eu tenho esse e eu tenho o da ProModeler, né? Que era o antigo, que era um mod da Monogram, que saiu pela ProModel. Justamente eu tenho os dois e um dia eu vou fazer um comparativo entre os dois. Vou pôr para brigar um com o outro, né? Igual eu fiz com os BF-109s, né? Eu fiz uma matéria comparando cinco BF-109 de marca diferente, Edward Svesda, ICM, Hasegawa e Airfix. Fez esses cinco por quê? Foi os cinco que consegui ter acesso na época. Faltou um monte, faltou Tamiya, mas consegui testar esses cinco, consegui montar os. Montei quatro ao mesmo tempo. O quinto da Edward eu fiz mais ou menos contemporâneo, mas fiz com um aluno. Ele não foi exatamente eu que fiz, mas eu tive toda a sensação e acompanhei toda a montagem a ponto de conseguir comparar e pôr ele no comparativo da revista. Os outros quatro foram feitos por mim, tem fotos dele no meu Instagram e tudo mais. Né? E pretendo um dia fazer isso novamente com o ME410 da Meng comparar com o ProModeler. Já fiz dois ProModelers e é um kit fantástico, fantástico, cara. É impressionante. Não que ele seja, se vai montar, não que ele vai ser o melhor kit da sua vida. Ele tem uns probleminhas lá, mas assim, probleminhas bem razoáveis. Mas você se impressiona porque ele é um kit dos anos 80. Porra, o nego há 40 anos tava fazendo bem o kit já, né? O kit já sai redondinho. O kit tem um interior que parece resina. Tem uma caixa de roda ajustadinha. O kit monta bem. O kit dá pouca funilaria. O kit é sensacional. Eu já fiz dois. Já fiz dois com alunos. Nunca fiz o meu. Mas já tive duas experiências com ele. Sempre foram experiências agradáveis. Ele tem um problema na transparência. Que dá uns gaps na transparência, que é difícil de arrumar, né? É difícil fazer funilaria
na transparência. Mas, fora isso, eu não lembro de falhas do kit. O kit lá de 88, se eu não me engano, o molde dele. E o kit é fantástico, fantástico. E eu, justamente, eu comprei o da Meng. Eu sempre desconfiei que ele era ruim. Por quê? Porque eu paguei barato no meu. Alguém queimou ele, assim. Nem olhou para ele e falou, ah, não quero mais essa bosta. Eu paguei barato no meu. Isso é bem bonito na caixa, uma arte legal, um manual legal. Mas eu já li reviews e já vi um review gringo, justamente o cara comparou o kit moderno com o kit antigo e falou que o kit antigo ainda é melhor, né? E eu não duvido, porque aqueles kits da ProModeler são sempre uma boa pedida. Gilson Sutil chegando aí. Boa tarde, Gilson. Cardoso Braga, o P51 da Meng é excelente. Nunca montei, mas ouvi dizer. Parece que ele é bom mesmo. Isso aí eu não peguei para fazer. Mas o pessoal elogia ele de fato. Agora, eu já fiz militaria da Meng. Já fiz militaria da Meng. E elas foram muito boas. Muito boas. Eu fiz com um aluno um kit que eu queria muito ter a grana e ter ele comigo. Dois, na verdade. Eu fiz um daqueles tanques de Primeira Guerra que eles têm. Não cheguei a terminar com o aluno, mas acho que o aluno terminou sozinho depois. E eu fiz aquela escavadeira, a BR-9. Nossa, aquilo lá é muito legal. Difícil, difícil, mas muito legal. Boa noite, Dave. Falando, eu tenho os dois ME400 aqui. É, todo mundo tem os dois, né? Todo mundo quer botar os dois para brigar. Eu ainda vou fazer isso ainda. Um dia vou voltar a ter funcionário no café. Vou voltar para casa para montar mais kit. Vou fazer esse comparativo. Tá aqui o nosso washer de feito, né? Só fiz na parte de baixo, não mexi nada no kit nos últimos dias. Tá exatamente aonde eu deixei. O P39, o Black Needle, né? É um kit da Monogram. É um kit muito bom. Acho que o único problema dele, se eu não me engano, é que ele é alto relevo, né? Porque ele é um kit antigo. É o P39? Eu estou confundindo, peraí. Black Widow não é P39, né? P39 é o Aira-Cobra. É isso lá. Isso, P39 é o Aira-Cobra. Então, estou confundindo. Troquei de avião. Desculpa, João. Não sei, João, agora, respondendo sua pergunta aqui, né? Podemos procurar lá no Scale Mates. Eu confundi com o qual que é o Black Widow? É o PC-58, né? Google aqui, porque às vezes o Alzheimer bate forte. P61, não é? No Black Widow. Eu fiz isso, o P61 da ProModeler, eu já fiz também com um aluno. Era um kit bom, era um kit autorrelevo, mas assim, se você encara e baixa os scribes, é um kit excelente. Agora, o P39, eu não sei dizer. Não, eu tô recolocando todas as minhas postagens antigas no Instagram, não tem relação com o que acontece aqui, não. Estou resgatando todas as fotos do meu Instagram pessoal. Estou passando para cá.
Chiquito, aquele carregador de bateria do Luftwaffe era usado no V1 também? Putz, uma boa pergunta, viu? As bombas Vs, que eu lembro de ter feito de diorama com alunos, eles têm, tanto a V1 quanto a V2, elas têm veículos bastante específicos, tá? Porque elas são veículos bastante específicos, tá? Então, assim, elas têm um funcionamento muito diferente do resto dos outros aviões. Então, são coisas assim diferentes do resto dos aviões. Né? Porque se você a V1, ela é um motor pulso-jato. Então, ela não é nem motor a pistão nem turbina. Ela é um motor de reação química lá, de troca de pressão, envolve um radiador, né? E ela não funciona continuamente. Ela pulsa. Ela pulsa bem rápido, mas ela pulsa. E a V1 também era, se não me engano, era combustível sólido, né? Peróxido, combustíveis químicos. Então a V1 tem, por exemplo, a V1 para fazer lançamento remoto, ela tinha equipamentos só delas, caminhões diferentes, bombas diferentes. Isso aí precisa pesquisar, cara. Isso aí precisa pegar os livros da Osprey que fala de V1 e V2. Precisa dar uma estudada. Eu não tô com isso aí muito vivo na minha cabeça, não. Para dizer assim de bate-pronto. Uma coisa que tem que tomar cuidado com o V1, estou pegando aqui o Wash de pronto, tá? Não vou repetir a aula de Wash. Boa noite, Francisco, seja bem-vindo. As V1s em lançamentos remotos, elas eram preparadas dentro dos bunkers e levadas para as rampas de lançamento já prontas. Então, ela não ficava um tempão na rampa ali esperando o lançamento, justamente para evitar ataques aéreos. Então, a hora que era lançada, ela já era toda montada, toda preparada no carrinho, levavam para a rampa e já soltavam, não ficavam lá dando sopa, porque o pessoal ficava em cima ali, né? Eles não podiam perder os foguetes. Então, assim, não tem muitos veículos que a gente conhece que ficavam em volta da V1. A V1 já chegava meio pronta na rampa. Tem os equipamentos dentro dos bunkers, né? Eu já falei desse livro aqui, mas um relato muito legal sobre isso é o livro do Pierre Klosterman, né? O final da guerra, ele só fazia isso, ele caçava V1. Eu peguei aquele Washington que eu fiz na última quarta-feira, tá? Joguei aqui dentro, junto com o Washington que eu já tinha. Só vou jogar um pouquinho mais de Arcosol para diluir um pouquinho mais. Tá? Não vou repetir a aula de Washington. Se você ficou com dúvidas, se você quer aprender como fazer o Washington, o que é o Washington, assiste a aula passada de quarta-feira. Que tem lá as explicações, também tem a aula teórica lá atrás, lá de abril, que eu ensinei a fazer
o wash de bonitinho. Aqui eu só vou aplicar o mesmo wash de continuar exatamente de onde eu parei na última aula. Boa noite, Emerson. Seja bem-vindo. Vamos aplicar nas gotinhas de washer e vamos deixando a gravidade fazer o serviço lá. Evitem fazer muita lambança, tá? Não é porque a gente usa tinta limpável, né? Isso aí te autoriza a fazer lambança, que depois da lambança ela vai acabar encardindo o seu kit. A mulher tá cozinhando alguma coisa, deixa eu ver se alguma coisa. O que tá saindo de bom aí, amor? Ah, depois eu faço, faz você. Tô na live, você está ao vivo para 15 pessoas. Oi, pessoal. 18 agora. Tá vendo? Então vou falar nada, tá? Volto sempre. Tá aí uma boa pergunta, David. Por que que os aviões do Asian tinham camuflagens mais extravagantes do que os aliados? Vamos dizer que era uma questão de importância dada aos equipamentos e também a questões técnicas e práticas. A engenharia na cultura alemã, ela é considerada um estado da arte. Tá? Então, não à toa que quando um negócio ele tem essa carga de ser alemão, a gente sabe que se trata de algo bem feito. Um bom engenheiro na Alemanha sempre foi tratado como um artista, um cara que ganha um reconhecimento, um cara que fica famoso pelo que ele fez. E na Itália também é um pouco assim. Na Itália, o italiano valoriza muito as máquinas e as criações de engenharia deles, né? Somados a isso, eles tinham um exército que a gente chama de exército de vitrine. O que que é um exército de vitrine? Tá? Exército de vitrine é um exército que você não tem um background, você não tem um backup dele. Então, se você tem 300 mil homens na ativa, é porque você tem 300 mil pessoas disponíveis e só. Se você perder esses 300 mil, não tem uma reserva para usar. Então, todo o seu exército está ali na frente. Né? A Itália tinha um exército assim e a Alemanha tinha um exército assim, porque são países pequenos, grandes em importância, mas pequenos, pequenos territorialmente, pequenos em quantidade de gente, né? E países assim acabam valorizando melhor os seus equipamentos militares, porque o recheio deles, ou seja, o piloto, é muito valioso.
Então, o piloto de um 109, ele é um recurso muito mais valioso do que o avião. A tripulação de um tanque, de um Panzer, ele é muito mais valiosa do que o Panzer em si. Porque o Panzer você consegue repor, a tripulação não. Tá? Então, os estudiosos disso daí, eles criam um disco, um equilíbrio, né? Que balanceia assim, o quanto que os equipamentos de determinado lugar prestigiam e protegem a sua tripulação em detrimento a outras qualidades. Né? Os alemães estão sempre no topo, então o equipamento deles, os aviões, os tanques e tudo mais, são sempre equipamentos bem feitos porque eles valorizam as pessoas que os vestem. Então, os Panzers sempre foram as melhores blindagens, eles sempre tentaram aperfeiçoar ao máximo os aviões deles para proteger o bem mais precioso que o país tinha, que é o recheio, né? Que é o piloto, que é a tripulação, que é aquilo que eles não conseguem repor. Tá? Isso aconteceu, né? De fato, se você pegar o final da guerra, a Alemanha conseguiu um pico de produção absurdo, né? Em números, eles conseguiam produzir sem fábrica, porque as fábricas estavam todas bombardeadas, eles conseguiam produzir em oficinas subterrâneas, escondidas, e conseguiram produzir mais de 5 mil aviões no mês de fevereiro de 1945. E eles não tinham 5 mil pilotos. Então, cada piloto tinha uma dúzia de avião para gastar à vontade, eles nem faziam manutenção nos aviões, mas dava problema, encostava, pegava outro. Tá? Com a Itália é assim também, tá? E isso acaba interferindo na valorização da pintura, porque se o piloto fala assim, eu quero a pintura tal, desse jeito, eu quero camuflagem tal, quero me proteger de tal jeito, a força armada que o abraça acaba acatando isso, né? É diferente, por exemplo, de um piloto russo. O piloto russo vai com avião verde. Se ele pedir para fazer camuflagem tal, se ele não for muito pica, né? Porque teve algumas pessoas, né? Teve alguns aí que conseguiam, mas, no geral, se o cara pedisse uma camuflagem diferente no avião dele, porque ele estava se sentindo desprotegido, ele ia passar um fim de semana num gulag, ou talvez a vida inteira dele, né? Então, os russos não tinham essa importância com o recheio. O equipamento era mais importante. O equipamento tinha que ser bom, porque o equipamento tinha que se proteger. Não estava dentro. Se estiver dentro morrer, não tem problema, porque russo não falta no mundo. Tá? Não tão drasticamente, mais puxado para esta filosofia, também os americanos. Tá? Os americanos, para eles, era ok entrar na Alemanha, na Europa de Sherman. Era ok para eles. Por quê? Porque tinha Sherman lá para com pau, e tinha a tripulação de Sherman para dar com pau. Parava um Sherman, tinha mais 15 até. Então, não tinha problema. Alemão, não. Parava um Tigre 1, não tinha outro. Era aquele Tigre 1 lá. Né? Se vocês pegarem as colunas de Tigre 1 que seguraram os americanos ali na Normandia durante um tempo, né? Seguraram ali, frearam o avanço dos caras, não chegava a 500 Tigre 1. Entendeu? E cada um era essencial. Então, o Tigre 1 tinha que proteger ali a tripulação. Tá? Em caso de emergência, eles eram liberados para fugir do veículo e se protegerem e se salvarem. Porque eles se salvando, você tinha chance de dar um outro veículo para eles. Eles eram mais importantes do que o veículo. Tá? Então, nessas características, surgem mais desse tipo de coisa. Camuflagem diferente, pintura diferente, né? Italiano é um ser bastante artístico, então eles gostavam muito de inventar coisas, os alemães foram meio que na cola dele, né? Os alemães copiaram muitas coisas dele, principalmente nesse quesito de camuflagem. Tá? Os alemães, eles têm a honra de carregar o título de serem os criadores das camuflagens militares. Né? Eles criaram ali, lá no, na Primeira Guerra, eles contrataram ilustradores de biologia, de cenas de biologia,
para entender como que era a camuflagem no reino animal, para reproduzir, né? Então, eles têm esses títulos, eles sempre valorizavam essas coisas. Tá? Então, é daí que nasce essas coisas. Os americanos, eles tinham muita coisa, eles prezavam por padronização, eles não queriam, eles evitavam de dar tratamento diferenciado, né? Aí você começa a ver alguma coisa diferente, alguma expressão artística nos aviões, mas para o final da guerra, quando os americanos já tinham uma supremacia aérea muito grande sobre a Europa, né? Para cada alemão que voava na Europa, você tinha 15, 20 americanos voando. Então, assim, você tinha uma supremacia aérea muito maior. Então, eles liberaram os aviões de começarem a ficar bonitos, até no intuito de tornar eles chamativos e bem diferentes do que os alemães usavam. Tá? Para quê? Para que os americanos conseguissem identificar no ar quem era americano e quem não era. Porque o maior problema da Força Aérea Americana e da Força Aérea Inglesa, durante o final da Segunda Guerra, era o fogo amigo, né? Teve muito cara aí que confirmou vitória aí, e na verdade ele estava abatendo um coleguinha dele, né? Isso é uma crítica muito grande que se faz à contagem numérica de abates dos americanos. Os próprios ingleses contestam os números americanos, porque os americanos não tinham critério, e depois, assim, matematicamente falando, né, empiricamente falando, foram fazer um balanço depois da guerra, de quem decolou e quem não voltou. Aí viram que realmente o maior problema da Força Aérea Americana no final de guerra era fogo amigo, era cara matando coleguinha lá em cima. Então, por isso que final de guerra os aviões ficavam alumínio brilhante, em cores extravagantes, com pin-ups, né? Na esperança de quem está lá em cima e de quem está embaixo identificar quem é quem. Tá? É a mesma coisa da faixa amarela. A faixa amarela os alemães usavam num período em que eles estavam com a supremacia aérea na Europa, então eles usavam um negócio que quebrava a camuflagem e deixava o avião mais chamativo, mas justamente para que os outros alemães, tanto no céu quanto no chão, se identificassem. E quem fosse aliado, italiano, finlandês, como é o caso, e outros, usavam as mesmas faixas para quê? Para não tomar fogo do amiguinho, né? Para o cara identificar ali, a faixa amarela é nosso, não atira que é nosso. Tá? É daí que nasce a faixa, as pinturas coloridas. O Galan, no esquadrão dele, lá no Galan Circus, que era o esquadrão JG-27, né? Alguém confere aí para mim. O último esquadrão do Galan na guerra, que operava lá em Tempelhof, lá o aeroporto de Berlim, era só carabão, tá? Porque no final da guerra ali só tinha dois tipos de piloto: muito bom, que sobreviveu à guerra inteira, e o moleque de 16 anos que era posto dentro de um avião sem treino nenhum para fazer um pouco de volume. Não tinha o piloto intermediário, não tinha o mais ou menos, não tinha o cara feijão com arroz, assim, o cara que acertava um ovo frito, porque esse cara já tinha sido morto no decorrer da guerra. Ou era nego muito bom, ou era cara que estava ali só para fazer volume. E os que pilotavam os 262 em Tempelhof ali eram só os cara fera, né? Era só a nata da nata, os sobreviventes mesmo, né? E cada um tinha mais de 10 262. Eles não faziam manutenção de aviões, não tinham mecânico. Mecânico acabou. Eles tinham avião, tinham combustível ruim, mas tinham. E avião, tinha avião. Então eles não faziam manutenção em avião. Eles não consertavam 262, eles voavam com 262. Quando eles achavam que o 262 estava velho, estava dando problema, né, que tinha um problema no motor, o motor dele era muito problemático, eles pousavam o avião, deixavam na pista e nunca mais pegavam o avião. Por que que eles deixavam na pista? Para ser chamariz.
para quando viesse um americano sobrevoar seu aeroporto, ele via o avião na pista e ia lá, atirava, soltava bomba, soltava foguete, explodia o avião que estava ali na pista, ficava feliz, voltava para casa, mas no fundo ele tinha batido um avião que não ia ser mais utilizado. Então acabava servindo para os dois. Assim, um americano ficava feliz e um alemão estava com o avião dele ali escondido dentro do Jardim Botânico e dentro do Zoológico de Berlim, que era onde eles escondiam os 262 dele. Eu não conheço Berlim, um dia gostaria de ter essa oportunidade, mas parece que o aeroporto era perto do Jardim Botânico e do aeroporto suficiente para eles fazerem isso. Boa noite, Rubens. Chiquito, o que você acha do pincel de todo de Marta da Acrylex? Não, a gente não precisa odiar a Acrylex. A Acrylex é a nossa inimiga, a gente só tira sarro dela. Se o pincel deles forem feito de Marta mesmo, ok, ué. Sem problema nenhum. Eu uso muito pincel da Condor aqui. Esse pincel que eu estou usando aqui, no caso, é um pincel da Italeri. Mas eu tenho muito pincel da Condor Nacional, eles estão fazendo. Eles têm pincéis cerdas naturais, cerdas sintéticas, eles têm pincel de todos os preços. Um pincel bom de verdade aí. Boa noite, Rafael. Seja bem-vindo. Um pincel bom de verdade aí. Tá caro ultimamente. Né? Você vai comprar um Sterlinito aí, pagar mais de R$100 no pincel, tá pesado, né? Eu não tenho condições mais, então eu tenho que ir com essas coisas mais... Falou, Adriano. Obrigado pela sua presença. E quem não sai, outros chegam, o Alexandre Encontro chegando aí. Meu pequeno, grande amigo, Alexandre Encontro, seja bem-vindo, meu amigo. Sabe que eu estou gostando desse kit? Estou feliz com ele. As lives têm me feito muito feliz. A Tihel, eu namoro ela todo dia na minha vitrine. E agora esse 69 aqui vai ganhar um lugarzinho especial na minha vitrine também. Gostei de fazer ele estrangeiro. Comprei essa semana aí uma folha de decal muito legal para fazer mais DF-109 estrangeiros. Gostei da ideia. Eu tenho um G6 da Pedro e aí eu vou fazer ele romeno, só para criar polêmica.
já que eu puxei esse assunto, agradecer ao meu grande amigo e quem me forneceu essas decais, o Expedito Correia, modelista aí da velha guarda, meu amigão, um abraço, amigo, obrigado pelo bom serviço prestado me vendendo folhas de decal. Ele é conhecido aí da turma, tá sempre vendendo uns kitzinhos por aí. Isso, minha bateria tá indo embora. Nunca carreguei ele antes da live, hein? Deixa eu espetar aqui na tomada. O celularzinho da Samsung é bom. Não precisava andar com um geradorzinho da Honda do lado aqui, um multifuncional de fazenda aqui. Para manter ele carregado. O bichinho que gosta de descarregar, né? A notícia ruim é que eu esqueci de comprar cotonete. Mas a notícia boa é que eu achei uns aqui em condições de uso, pelo menos para limpar um washzinho. Lembrando aquele truque que eu ensinei para vocês de fazer uma limpeza vetorizada, né? Não estou usando nada aqui de água rasa por enquanto, porque é um wash bem recente, né? Então, estou vindo aqui nele no seco, por enquanto. Se algum lugar der uma encardida um pouco mais forte, a gente vem e passa um pouquinho de água rasa. A gente faz vetorizado, sim, né? A gente adota um vetor de limpeza, de preferência o vetor da asa, aqui assim, e limpa, porque aí o que formar de borrado, né, o que ficar de borrão, já vira algum efeito estético ali, algum streak, alguma coisa assim, direcionada, né, não fica simplesmente um borrão feio no seu kit. Então, funcionando um pouquinho mais úmido aqui com a EcoSolve, né? Lembrando que eu estou usando EcoSolve, não estou usando água rasa, por questões de resistência do plástico. Os plásticos da Hasegawa, eu sempre sinto que eles ficam muito quebradiços quando a gente usa muito água rasa com eles. Então, por isso que neste kit aqui eu estou usando o EcoSolve, mas eu particularmente, tirando isso, eu não vejo problema em usar água rasa. Mas é que as nossas água rasa em questão, as água rasa que nós temos no Brasil, e kits de origem principalmente japonesa, como Hasegawa e Tamiya, não estão se dando bem, tá? Isso é uma coisa assim, não dá para prever uma coisa dessa. A gente só sabe porque eu já tive kit aí quebrando, já expliquei isso na última aula. O EcoSolve é um produto legal para isso, menos agressivo, o cheiro dele não é tão ruim. E ainda por cima você espanta os mosquitos da bancada, porque ele é feito de citronela. Ele tem cheiro de vela de citronela. Então, se vocês usam tinta óleo, tinta esmalte, quiserem ter o hábito de usar EcoSolve por um motivo ou por outro, eu não vejo problema. Tanto que eu uso, eu gosto aqui do EcoSolve, acho um produto legal.
da nossa querida, prestimada e amiga Acrilex. A marca de tinta que alegra todas as minhas sextas-feiras. Tá ficando bonitinha, né? Acho que tá certa de vez em quando. Pode sim. Faz um teste antes para ver se não dá o mesmo problema da água rasa. Pode usar querosene, pode usar removedor, que é removedor que vem de supermercado, né? São todos derivados do querosene, né? O querosene é a base de tudo isso. Do água rasa, do removedor, do fluido de isqueiro, né? Dá para limpar o washer com aquelas latinhas de zíper. Eu tenho uma latinha de zíper. Ela tem uma função técnica até muito legal, porque ela é um diluente para essa síntese que seca mais rápido. Dá para usar, sim, mas faz uns testes antes, tá? E não dá para saber, por exemplo, se você estiver fazendo um revel e der um banho de água rasa, o bicho não vai acontecer nada, ele aguenta numa boa. Mas rasa e gala, eu já tive problema de fratura e fragilização de kit por causa de água rasa. E é um saco, porque quando você usa água rasa, porque está quase pronto, né? Está terminando o teu kit. Aí quebra um trem de pouso ali, porque amoleceu com a água rasa. Chato, tá? Mas, quimicamente falando, dá para usar querosene, sim. Dá para usar removedor, dá para usar fluido de isqueiro. Dá para usar um monte de coisa aí. Né? Que a base de tudo isso aí é o querosene. E o Ecosol, eu gosto do Ecosol, viu? Ele não tem aquele. Ele tem um pouquinho de cheiro da água rasa, mas não é tão forte, sabe? A água rasa. Eu sou um cara muito acostumado com thinner. Você pode usar thinner do meu lado o que for, assim, né? Até aquele que eu não gosto, o PPG, o 454, ele é um ótimo thinner, mas eu não gosto do cheiro dele. Mesmo esse eu aguento trabalhar com ele. Trabalho com ele com agora. Cheiro de água rasa é um negócio que. Acaba comigo, tá? Me dá dor de cabeça. Para água rasa, eu sou fresco. Para cutina, ele pode ser qualquer um, né? Água rasa. E o Ecosolve, não. O Ecosolve, eu trabalho com ele aqui. Posso trabalhar com ele o dia inteiro aqui. Que o cheirinho dele é forte, não é fraco, mas não estraga meu dia, não. Tá vendo, ó? Peguei uma sujeirinha ali do wash. Em vez de eu fazer aquela lambança e botar para limpar, eu já faço uma limpeza vetorizada. E aí já dá para fazer algum efeito do óleo. Aí, ó, o João Melo, que é uma boa referência, que o João falar, vocês podem levar em consideração que o cara é fera. Falando que usa sempre querosene, então aí está mais do que atestado que dá para usar querosene, sim. Removedor também tá e ainda deixa teu kit perfumado, né? Olha aqui que legal, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Eu limpei o wash de vetorizado e a limpeza do wash já vira minhas manchas ali de vazamento de combustível. Tá? Então, transformei uma coisa em duas. Lacafro da PPG? Eu tenho isso? Se não me engano, é 451 o código do Lacafro.
O Lacroix não tem muito erro, né? Você pede Lacroix na loja, você sabe o que é, ele já te entrega, né? Não tem muitos Lacroix. Não tem Lacroix diferentes, assim, pelo menos eu não conheço. Sempre cheguei na loja, pedi o Lacroix, o cara me entregou o Lacroix. Se tiver alguma coisa aí diferenciada. Uma mancha esquisita no meu kit aqui, não tô gostando. Vou deixar ali uma mancha aqui, não sei se vocês estão conseguindo ver. Vai virar um Edring, mas que não parece ser um escravo difícil, não. Temporal se formando em Porto Alegre. Então, se você é de Porto Alegre, providencie um guarda-chuva. Ou um abrigo, dependendo. Ah, sem dúvida. Que você tem que proteger ele do sol. O sol, além de ser danoso para as tintas, né? Além dele ser um pouco danoso para as tintas, né? O sol é um grande fator de degradação dos pigmentos, né? Tem esse lance aí dele ressecar o plástico. E o poliestireno, ele é um plástico nobre, mas ele é um plástico que ele tem muita vida. Então, se você deixa num lugar que pega sol, significa que você vai expandir ele durante o sol e depois à noite ele vai retrair muito, você vai dar muita elasticidade para ele. E às vezes ele tem mais elasticidade do que as coisas que a gente coloca em cima dele, as camadas de tinta, as camadas de verniz. Então você pode ter um problema aí de falta de comunicação entre a elasticidade do kit e a elasticidade das tintas. Então, de fato, proteger o kit da radiação solar. Todo modelista é meio que um ser cavernoso, né? Acho que isso não é problema para muita gente. As coisas que nos mantêm vivos são as coisas que nos matam, né? Também. O sol é uma delas. A nossa existência só é possível graças ao sol, e ele tenta nos matar todos os dias. O oxigênio que a gente respira também é o responsável pela oxidação e o envelhecimento dos tecidos. Então, quanto mais oxigênio você respira, mais você envelhece, mais próximo da morte você está. Provavelmente sim, né? Nunca queimei um kit com cachimbo, mas sim, né? Minha bancada fica suja às vezes. Tem gente torcendo para chuva aí, ó, em Porto Alegre.
Geralmente a pessoa que fala esse tipo de coisa já tá em casa, bonitinha, com a TV ligada, né? Não tá no trânsito, tá esperando, tentando voltar para casa. Mas tudo bem. Alguém me perguntou de washes na linha dos kits, né? Fica apagadinho, mas faz, né? Esses kits, nem, esses decais nem verniz tem, né? Então o washes tá batendo aqui direto deles. Um dos motivos, inclusive, que eu evito de passar muito cotonete em cima deles, porque eles estão aqui na própria sorte ainda. Exato, nem no café. Né? O problema é que agora não tem ninguém lá. Assim, se chover, dá um pedágio, entupir o ralo de novo. Só vou descobrir amanhã às 9 horas da manhã, quando abrir a porta dele ali. Mas tá bom. Bonitinho o nosso 109, né? Ainda com esse banho de Ecosol, ele fica brilhante, né? Por causa do Duco. O Duco brilha bastante. Então daqui a pouco a gente vai entrar com verniz fosco aqui. Fazendo uma checagem para ver. Se tem algum lugar faltando a limpeza. Fazer uma checagem na parte de baixo para ver se. Sempre vazam os washes daqui para baixo, tá vendo? Pode sim, Guilherme. O smoke ele vai pegar no alumínio também. Pode fazer sim. Já fiz bastante na minha vida. Eu não faço tanto para fazer modulação, tá? Porque as pinturas em alumínio não tem tanta modulação assim. Então você não faz em todos os quadradinhos. Mas para fazer sombra e para fazer fumacinhas funciona super bem. Pode fazer.
Vou aproveitar que está lisinho ainda, a superfície está lisa, e vou fazer ainda uns efeitinhos de óleo nele. Né? Então, por exemplo, aqui, na entrada aqui do combustível da asa, eu vou deixar esse aqui que foi feito com o próprio washed. Mas tem alguns lugares que não ficou. A gente pode vir e fazer um artificialmente. Então, eu vou pegar, por exemplo, uma tinta óleo preta. Vou pegar um palitinho. Vou pôr um tequinho de preto ali. Aí eu vou pegar um pincel macio, cerdas macias, por exemplo, esse pincel que eu estava usando já se presta para isso, tá? E venho e faço aqui um vazamentinho. Eu vou fazer um vazamentinho meio em curva assim, né? Que seria um... vazamento de óleo aqui em voo. Posso pegar um pouquinho aqui do preto, por aqui na base do escapamento. Então, uma fortalecida aqui no escape, né? Ele tem uma fumaça mais sutil aqui, e aqui dentro ele fica com uma fumaça um pouco mais pesada. Tá brilhante ainda, mas aí a hora que entrar o verniz fosco, fosqueia tudo isso aqui. A minha tinta preta aqui já viu dias melhores também, né? Vamos com ela mesmo. Tá? Esses efeitos degradê tem que ser pincel macio. Você tem que travar ele num eixo e girar ele nesse eixo. Vamos ali fazer do outro lado. Um pretinho aqui na base. Não sei se vocês vão conseguir enxergar bem. Vou até levantar aqui um pouquinho. Assim, pronto. Né, o legal da tinta óleo é que ela espalha bem. Tá? A gente pega aqui e traz bastante ela aqui assim para trás. Tirar um pouco o excesso, espalhando aqui sempre no vetor dela, para que ficar de encardido já vira a sujeira dela. Tá? Podemos fazer isso também vou dar uma fortalecida aqui na saída da metralhadora. Já tinha feito um pouquinho com smoke, mas também estou mostrando um pouquinho com óleo como é que faz. Eu gosto muito de trabalhar com óleo. Então, vocês vão... Vou
se acostumar de ver muito eu trabalhando com óleo. Muita tinta óleo, tira o excesso, aí. Tá, como eu tô fazendo com óleo, tô fazendo isso enquanto o kit tá liso, para você ter esse deslizar da tinta. Se você vai fazer isso com pigmento, tá, e esse kit eu não vou usar muito pigmento, por questões práticas, né, de ser uma montagem para iniciantes, eu gosto de introduzir pigmento quando a pessoa já tem um pouco mais de experiência. Mas se você vai fazer isso com pigmento, você faz esses efeitos depois do verniz fosco, tá? Para você ter superfície com aspereza para o pigmento pegar. Não, treinar no papel não, eu limpo, né? Eu tiro o excesso aqui no papel, mas aqui é pouca coisa, não precisa de tanto treino assim. Não. Agora eu vou pegar um pouquinho de branco. Vou achar um palito aqui razoavelmente limpo. Aí a gente faz aquela borrinha, né? Interessante seria deixar secar um pouquinho mais aqui. O preto embaixo, mas eu já vou fazendo aqui aquela borrinha branca da mistura. Usei branco e preto, tá? Mas a gente pode usar também uma corzinha mais clara, um marronzinho assim, principalmente se a gente estiver tratando de vazamentos de combustível ou de óleo, né? Deixa eu ver, a gente pode fazer aqui assim, por exemplo. Uma gotinha de marrom aqui. Espalho o vazamentinho lá também. Bem sutil, bem delicado. Vou tirar um pouquinho agora, viu?
tirar um pouquinho do excesso dele aqui, para ele ficar mais curtinho, isso é só uma sujeirinha mesmo. Pronto. Um lugar bacana que a gente pode fazer. Aí eu vou precisar aqui do meu suporte. A conexão aqui do tanque de combustível era muito ruim. Então dá para fazer uns vazamentos de óleo aqui no drop tank. Tirar um pouquinho do excesso. Deixa ele aqui bem acertadinho aqui. Vamos inverter o lado. Sobe aqui assim, muito bem. O Alexandre, ele quer ver kit terminado a qualquer custo. Tá acabando, tá acabando. Não acaba hoje, mas tá acabando. Aqui faltou limpar o washer da aula passada, ó. Esse washer daqui uma semana, ele vai precisar de um pouquinho de... É que for sol, não vai ter jeito. Aqui foi aquelas linhas de scribe que eu abaixei, né? Pro washer de pegar bem. Agora ficou bom. Isso, garoto! Vou fazer uns vazamentinhos de óleo aqui. Pode mesclar aqui um pouquinho de preto, um pouquinho de marrom, não precisa ser uma cor só, não. Não, tô usando óleo puro aqui, ó. Tô pegando gotinhas de óleo e espalhando no pincel. Não é no ponto do wash de não. Eu venho aqui ou com o próprio pincel ou com um palitinho. Ponho um pouquinho de tinta aqui, assim, no lugar. Uma mini pontinho de tinta aqui. Venho com um pincel macio e espalho. Uma gotinha de tinta. Pincel parado no eixo, né? E o pincel gira. Para você conseguir fazer o degradê. É o mesmo esquema do degradê do aerógrafo que eu já ensinei para vocês. Agora, se tirar aqui da tampa.
fazendo as corridas ali debaixo da tampa. Tá meio sem foco, né? Eu não consigo muito controlar o foco aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês o efeito. Aproveitar, dar uma limpada nesse washer aqui dentro. Ele não precisa ficar tão grosso assim, mas não precisa ficar tão limpinho. Pode ser um meio a meio aqui, pronto. Muito forte. Os finlandeses vão ficar bravos, porque eles cuidavam bem dos aviões dele, então vou reduzir um pouquinho aqui, mas não tirar completamente. A gente deixa a sujeirinha ali, tira a sujeirinha da tampa, porque eu gosto de dar o contraste da tampa limpinha, né? Só a da frente, né? Porque a da frente suja de trás, a de trás pode sujar. E vem spa. Então, limpar um excesso aqui. A gente já vai vendo cagadas anteriores e já vem acertando aqui. Tá bom, excesso de wash, a gente já tira aqui, vetorizado, aproveitando para transformar o encardido em alguma coisa. Aqui e uma aqui. Em cima da amarela eu vou fazer com preto mesmo para dar bastante contraste. E a gente espalha mesmo. Tira o excesso aqui que ficou muito. Isso. Tira vetorizado aqui assim já. Bom. Tira bastante. Aí volta a espalhar. Ainda tá forte. Tira mais um pouquinho. Ficou bom. Tira de cima da tampa. Aí, agora ficou bom. Girar o pincel, a mão fica parada, tá? Quem gira é o pincel, tá? Porque aí você dá um círculo no pincel e conforme ele vai girando no eixo, ele vai saindo da superfície. É por isso que ele faz o degradê. Porque se você arrasta o pincel, ele arrasta a tinta. Se você gira o pincel, uma hora ele perde contato com a superfície. E antes de perder o contato com a superfície, ele vai perdendo pouco a pouco. Então, ele vai fazendo o degradê na pintura. Então, você para o pincel e gira. Tá? Para você fazer um movimento circular do degradê. É assim que faz degradê no aerógrafo, no pincel, exatamente como a gente faz no aerógrafo. O aerógrafo também é a mesma coisa. Para você fazer degradê no aerógrafo, você trava o eixo, a sua mão do aerógrafo e gira o aerógrafo. Aí ele vai aumentando a distância entre o kit e o jato, você vai formando um degradê. Tirando umas baixas que ele tem aqui. Também vetorizado aqui. Pronto. Exatamente.
Eu acabei de perceber que a bequilha do avião caiu. Por isso que vemos aqui, né? Todas as semanas, 2 vezes por semana, aprender umas coisas novas. Eu também aprendo com vocês, né? De vez em quando alguém solta algumas coisas que eu não sabia. Mas o intuito deste companheirismo virtual é a gente vir aprender coisas novas. Cadê meu aplicador de cola? Essa bequilha vai cair mais umas 4 vezes até ela quebrar. Tá? A gente já está preparado psicologicamente para isso, porque é uma pecinha muito, muito da ridícula. Tá? Então vocês vão ver eu colando isso daqui, mas muito provavelmente mais algumas vezes. Vou dar um reforçozinho aqui na cola, vai ficar feio, mas pelo menos não cai tão cedo. Desgastes na medida certa. Show. Obrigado, Maurício. Eu não estou carregando muito, mas também eu particularmente gosto de dar um certo envelhecimento no kit. Não acho que seja obrigatório. Eu acho assim que a pessoa que critica o kit dos outros para fazer kits muito limpos são pessoas com uma certa malvadeza no comentário, tá? Porque na minha experiência de estudo dentro do modelismo, na minha experiência como engenheiro, eu nunca conheci nenhuma fábrica na minha vida que existisse um departamento de sujeira de equipamento. O equipamento já saiu um pouco envelhecido da fábrica. Nunca vi. Pode ser que tenha aí, sei lá, mas que eu saiba, por exemplo, a Messerschmitt não tinha esse departamento. Departamento de envelhecimento de aviões. Ah, está entregando um avião muito limpo ali. Vamos dar uma envelhecida nele. Não tinha, tá? Então, em algum momento da vida do avião, o avião foi bastante limpo, tá? Ele foi uma coisa bem limpinha, bem lisinha, tá? Em algum momento da vida ele foi. Isso de retratar ele envelhecido é uma coisa nossa, uma questão nossa, porque a gente gosta de retratar as coisas ali meio battle damage, assim, né? Coisas que já viram o calor da guerra. Mas uma pessoa que faz um kit bem limpinho num avião, ela não está errada. Em algum momento aquele avião foi limpinho daquele jeito, né? Eu acho que é mais errado a pessoa exagerar muito no éder. No grego antigo não existia uma palavra para a cor azul. Em todas as obras de Homero, do Homero, né? De Homero, né? Não aparecem o azul uma única vez. Poxa vida, eles não tinham. Eles não tiveram aula de teoria de cores, então, né? Coitado dos gregos. Eles não tinham o WhatsApp do Chiquito. Nossa, já tem quase 2 horas de live. A bateria do meu celular continua descarregando. Eu vou desligar um pouco aqui ele, só para a gente ter um pouquinho de carga. Mas a gente não está acabando ainda, tá? Só carregar aqui uns 5 minutos dele. Agradecimento à Samsung, que fez um celular ótimo, uma bateria excelente, que dura 40 minutos. Muito obrigado, Samsung. Vocês não colaboram com a live do blog do Chiquinho. Exatamente, o Mero não participou do workshop, tá? Senão ele saberia, né? Inclusive o azul é uma cor primária, né? O azul. Faltam umas coisitas.
para ele ainda. Vou esticar um pouquinho a live hoje para compensar o fato de não ter havido live no sábado, pelo menos não de montagem, né? Agradeço, pessoal, pela compreensão, né? A viagem não estava programada, tive que ir para lá. Fiz a live tema livre, a maioria de vocês participaram, a maioria de vocês comprou a ideia, foi legal, tiramos bastante dúvida. Tá? Mas para compensar o fato de não ter havido live no sábado, de montagem, a gente estica um pouquinho, não vai ser 3 horas, mas a gente estica um pouquinho, né? Eu também acho, eu gosto de trazer um pouco de weathering, porque dá um pouco do aspecto da realidade. Mas não dá para dizer que quem monta um avião limpinho está completamente errado. Um verniz fosco nele já. Tá? Vou proteger tudo que está aí em cima dele. Então já vou aplicar uma camadinha de verniz, porque aí a próxima aula, talvez a gente já encaminhe aí finalmente. Eu acho que a gente vai precisar de mais umas 2 aulas para terminar tudo dele, assim. Mas a gente já pode, a gente está cada vez mais próximo do final. Mas aí a gente já faz alguns efeitos de weathering, de dry brush, e eu particularmente gosto de fazer dry brush em cima do kit fosqueado já, tá? Eu vou mostrar para vocês o que eu vou usar. Eu vou ser meio Nutella agora, tá? Mas é uma Nutelice que vale um pouco a pena, tá? Eu gosto de usar o melhor verniz fosco que eu conheço, que eu já usei. É o... Deixa eu ver como está a bateria aqui. Está carregando. Pelo menos ele carrega rápido. Deixa eu deixar aqui um pouquinho mais para baixo aqui. Eu vou usar o Ducote da Testors. É o verniz que eu gosto de usar. Tá difícil de achar, tá caro, é ruim de importar. Eu sei, é verdade. Mas esse é um verniz que, se vocês tiverem a oportunidade de pôr a mão num desse, vale a pena. Tá? Não achando esse, tem um que é um pouco mais fácil de achar, que ele é quase tão bom igual. Ele perde um pouco o da Testors, mas ele é bom ao ponto de substituir o Testors em caso de você não achar o do Ducote por aí, que é o da Umbro. Da Umbra, o Matte Clear da Umbra, o bujudinho lá, ele é bom também, não tenho nenhum aqui para mostrar, mas ele é bom também. Só que eu não vou usar ele puro. Tá certo? Eu tenho aqui... que bons tempos que a gente pagava R$20 num Ducote. Eu tenho um preparado dele aqui, que ele é um pouco mais enfraquecido. Então, eu misturei aqui metade do Ducote e metade do Clear Coat. Então, eu fiz basicamente um semi-gloss. Tá? Porque verniz fosco, eles, quase todos, eles têm aquela tendência bastante perversa e bastante prejudicial para nós de gerar o esbranquiçamento. O Ducote da Testors, ele gera menos, mas ele gera também. Tá? Ele gera também. Pergunta aqui do Francisco se eles são melhores do que o Mr. Hobby. Eu prefiro, tá? Eu não gosto de usar verniz acrílico para acabamento fosco. Tá? Mesmo do Paulo, tem um vidrão do Paulo aqui. Mesmo do Paulo, eu não gosto de usar. Tá? E o Paulo, eu vou contar um segredo para vocês. Nem sei se eu poderia contar isso aqui, mas eu vou contar. Ele também não gosta de vender. Tá?
Então, por exemplo, quando ele fornecia para lojas, ele fornecia para original, ele fornecia para uma outra loja que tinha um tempo aqui em São Paulo, ele não entregava verniz fosco. Não tinha verniz fosco no stand dele. Não tinha, eu não gosto. Porque dá problema. Dá problema, a nossa pasta fosquente vendida aqui no Brasil é ruim. Então, isso reflete bastante aí nos vernizes de todo mundo aí. Todo mundo que é super bem intencionado faz verniz fosco, mas acaba fazendo verniz fosco ruim no Brasil, porque a nossa matéria-prima não é boa. Então, todo mundo aí que eu já usei verniz fosco, do Adriano, do Tom, quem mais que eu usei de nacional, além desses, o Arsenics eu nunca usei, usei uma vez, acho que da LM também, eles acabam sendo muito fortes, eles acabam esbranquiçando demais. O kit, você precisa ter muito controle, eles têm que ter uma mão muito boa para segurar o verniz e não esbranquiçar, tá? Coisa de 15 dias atrás, eu finalizei um kit com um aluno e a gente usou o do Paulo e esbranquiçou. A gente usou, a gente diluiu, a gente usou retardador, a gente usou blá, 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 e esbranquiçou, tá? Então, assim, eu particularmente não gosto de usar o verniz acrílico no fosco. No brilhante, ok. Eu acho que é a resina acrílica sem a pasta fosqueante, para você acertar um brilho não muito pesado, né? Não, que não seja aquela maçã do amor dos caras que montam carro, mas para acertar um brilho, acertar uma decal, selar uma decal, o verniz brilhante acrílico, ok. Tá? Isso vale para as marcas também, vale para a Tamiya, tá? O verniz fosco da Tamiya também é muito forte, tá? E o Mr. Hobby também é muito forte. Tá? Porque é uma característica do acrílico. O acrílico, por si só, ele já gera bastante ruído. Né? A gente sempre bate nessa tecla de que quem pinta com tinta acrílica acaba sofrendo muito com ruído, né? Que dá aquelas reclamações clássicas, do tipo, ah, minha pintura ficou boa, mas perto da asa ficou muito áspero. Esse tipo de coisa é característica do acrílico. O acrílico, por si só, ele tem uma partícula relativamente grande, né? Lembra ali da teoria das tintas que eu dei lá atrás, lá em abril, em maio, sei lá quando foi, que eu falava da teoria das tintas, eu falava que o verniz, a partícula do acrílico, ela é muito grande, ela tem uma tendência de gerar ruído naturalmente, então às vezes você usa uma coisa que teria que ser brilhante, mas por ela ser acrílico, ela acaba batendo fosco, tá? Isso acaba refletindo um pouco no verniz também. Então, por experiência e por feeling meu, assim, de usar muito verniz fosco, o verniz fosco que eu achei bom, que eu gosto de usar, são os vernizes fosco feitos à base de esmalte. É o Testors, é o Umbro, tem o da Tamiya da linha de esmalte, também é legalzinho, já usei uma vez, né? Então, assim, para verniz fosco, eu acabo usando e acabo recomendando essas coisas mais leves de esmalte. Porque o esmalte ele tem uma partícula pequenininha, então ele não vai interferir na pasta fosqueante. E a pasta fosqueante que a Testor usa, ela é muito boa, né? Não é igual a nossa pasta fosqueante nacional, que parece um giz. Então, acaba acertando melhor a tonalidade da cor, tá? Uma coisa minha, assim, que eu acabo ensinando para meus alunos acabam gostando, eles acabam aderindo a esse tipo de verniz. Quase todos os meus alunos acabam com esse mesmo problema na vida de ter que correr atrás do corte, né? O bom é que você compra um vidrinho desse, né? E a gente já aprendeu aerografia, a gente já aprendeu a ser econômico. Um vidrinho desse dura bastante tempo, assim, dá tempo até de você achar um outro vidrinho, e eu sempre acabo achando nas convenções, eu sempre me abasteço ou do Testors ou do Umbro nas convenções, sempre tem algum abnegado que traz. A HTC, a nossa última grande loja aqui de São Paulo, tirando colecionáveis, a HTC eles trazem muita coisa da Umbro, então eles têm aí um fluxo de coisas da Umbro, então acaba também entrando os vernizes dele. Eu já comprei verniz da Umbro com o Gaspar, lá da Plastic Kit, né, a loja dele. Né? Não sei, eu compro bastante coisa do Gaspar nas convenções, eu não lembro o nome da loja dele. Um beijo pro Gaspar.
Então, a gente acaba achando, assim, dá um pouco de trabalho, mas a gente acaba achando. Então, a minha recomendação é que, para verniz fosco, por questão de delicadeza, tá? Eu também não sou daquele tipo de modelista. A minha visão artística não é de fosquear muitos kits. Tá? Eu não faço kit para Instagram. Eu gosto de ter a sensação legal de ver ele na bancada. E a foto boa é consequência. Então, vocês podem dar uma xeretada no. Muito obrigado, é o Aguinaldo Complementar Plástico, é a loja do Gaspar. Já comprei, já gastei muito dinheiro na loja dele, mas eu sempre deixo para gastar em convenção. Não compro online dele ou não, mas ele vende online aí, quem precisar das coisas dele, né? Mas assim, eu não sou dos adeptos de deixar os kits muito foscos, principalmente avião. Avião sempre tem aquela preocupação de ter liso, de ter algum reflexo. Então, eu uso o verniz fosco, mas eu não gosto de deixar ele muito fosco demais. Vocês podem caminhar ali, dar uma passeada nos meus dois Instagram, no Instagram do blog, no meu Instagram pessoal. Vocês podem ver que as fotos dos meus aviões sempre tem um reflexozinho, sempre tem onde bate a luz da foto, tá? Porque é esse tipo de acabamento que eu gosto. Tá? Se você gosta desse tipo de acabamento, você acha que faz sentido isso que eu falei, uma recomendação boa é usar os felizes com base de esmalte. Tá? Uma recomendação, nada contra os outros felizes. Verniz fosco. Recomenda verniz fosco e brilhante para quem pinta kits com tinta acrílica? Não, eu recomendo verniz fosco e. O verniz fosco que eu recomendo para quem usa tinta acrílica vai depender do tipo de acabamento que a gente vai dar ali no modelo, tá? Uma tinta acrílica tradicional, uma tinta acrílica Tamiya, Gunze, depois que elas secam em cima do kit, elas aceitam qualquer coisa, elas não têm problema de aderência, de resistência com o que vai vir depois, tá? Então, assim, a tomada de decisão que você faz em cima de uma Tamiya, em cima de uma Gunze, é a mesma que você faz em cima de um Duco, em cima de um poliéster, não tem muita diferença, não. Pode dar um pouco de diferença para quem usa esses acrílicos mais modernos, que são exclusivamente à base de água, né? Por exemplo, se você usar um verniz PU bicomponente em cima de uma tinta Vallejo, você pode ter uma reação um tanto quanto desagradável, porque você vai estar lidando com coisas que reagem de forma diferente e agridem a superfície de forma diferente, tá? Então, assim, se o seu caso é você usar Vallejo, se você usa MIG, AK, é interessante você usar vernizes que puxam muito para esse lado aí, né? Um verniz fosco da AK, um verniz fosco da Vallejo. E se precisar dar acabamento brilhante em cima dessas cores, o verniz que eu recomendo não é o da Vallejo, o verniz brilhante da Vallejo é uma porcaria. O verniz brilhante da AK é uma porcaria ao quadrado. Quem faz um verniz legal à base de água, que dá para puxar bastante brilho, é uma marca que não é do hobby, se chama Liquitex. É um verniz caro, mas vem bastante. Assim, então, você vai comprar um verniz da Liquitex, você vai usar um tempão. Você vai pagar uns R$ 60 num tubão, assim. Mas é o melhor verniz que tem à base de água, para quem usa acrílico à base d'água. Existe alguma técnica inversa para o fosco, aplicar verniz brilhante e lixar ou polir para sair o. Como assim? Aplicar verniz brilhante, lixar ou polir para sair o brilho? Você quer tirar o brilho do verniz brilhante, é isso? Por que você não usa um verniz fosco, então? Não entendi. Tá? Se você der uma quebra num verniz, você está com verniz brilhante e precisa transformar ele em fosco. Você pode dar uma quebra com lixa, tá? Você vai usar uma lixa aí fina, mas que não seja muito fina. Você vai usar uma lixa 1200, uma lixa 2000, né? São lixas que deixam a superfície lisa, mas elas não dão reflexo, tá? 1200 principalmente, tá? Ou então erra na aerografia,
pega o verniz brilhante, em vez de aplicar bonito igual, aplica, joga de longe, assim, abrindo bastante o jato para ele bater seco na superfície. Você transforma seu verniz brilhante num verniz fosco. Cintas minhas serão apenas Revell e Mr. Hobby, todas elas acrílicas. Confesso que estou preocupado com os verdes acrílicos em razão do efeito do esbranquiçamento que está. É, o verniz. O verniz da Revell eu nunca usei. O Mr. Hobby ele tem uma tendência de esbranquiçar também, ele é um pouco forte. Tá? Principalmente se você estiver usando ele com água, com essas coisas. Tá? O que você pode fazer. Né, é fazer o que eu fiz aqui, né? Eu reduzi a força do meu verniz. Então, eu fiz aqui tem uma parte do pote e uma parte do glass coat, que é o verniz brilhante deles. Eu tenho ele aqui justamente para tirar um pouco da intensidade do verniz da Testers. Que thinner você usa no verniz da Umbrol? O mesmo que eu uso sempre aqui. Lux Nova 237 é o que eu vou usar aqui no verniz da Testors também. É o mesmo que eu uso no verniz da Umbrol. Tá? Só tomar cuidado, né? Com aquele lance, acho que eu falei na última aula, né? Se você vai usar coisas da Umbrol com thinner, mas você precisa delas depois para usar com água rasa, para pincel, essas coisas. Lembra daquele esquema que eu falei para tirar o thinner da tinta, né? Deixar a tinta aberta um pouquinho, deixar ela endurecer. O thinner seca antes da água rasa. E quando ela estiver quase dura ali, mas ainda líquido assim, mas já bem virando um mousse ali, você entra com água rasa e dilui ela de novo. Aí você tirou o thinner e trouxe ela de volta para a água rasa. Você não precisa dela com água rasa, então, por exemplo, eu não uso esses vernizes com água rasa em nenhuma circunstância, eu vou do thinner mesmo e volto pro vidro com o thinner mesmo, tá? Vamos ver como que tá o carregamento do celular. É bom que a gente enrola, né? O aluno acha que eu tô dando uma palestra, na verdade eu tô enrolando para dar uma carga no celular. Apenas para fechar o assunto e não estender muito, esse verniz Liquitex e esse Testors e o da Umbro vão cair bem em cima das cintas acrílicas? O Testors vai, mesmo o Testors usando com thinner ou com água rasa, por ele ser esmalte e a tinta esmalte ter uma aderência bem fraquinha na superfície, os da Umbro vão bem em cima de acrílico, não vai dar problema de aderências diferentes. Então pode usar, tá? E o Liquitex também, o Liquitex é a base d'água, você pode jogar em qualquer coisa que ele tem uma aderência super tranquila. Enquanto meu celular dá mais uma carregadinha, eu vou me certificar que o chinês genérico, vou dar verniz com ele também, né? Não peço que eu esqueci dele. Verificar se o verniz, se o chinês genérico está bem limpo, né? Porque agora a gente vai usar verniz. E o verniz, ele se mancha com qualquer resquício de tinta. Falei que as marcas nacionais, os vernizes foscos são ruins? De todas as marcas nacionais? Sim, falei, são todos ruins, tá? Mas não é por culpa deles, então não é uma crítica. Tá? Agora, aí, de repente, alguém fala assim, não, o Tom está trazendo pasta fosqueante da Alemanha, o Adriano está importando pasta fosqueante não sei da onde. Aí a gente pode dar um atestado e verificar. Mas se eles estão usando a pasta fosqueante que vende no mercado nacional, o verniz deles vai acabar ficando ruim e não é muito culpa deles. Então, não é uma
Não é uma crítica a eles, não. Eles fazem o que eles podem. A nossa pasta fosquinhante vendida aqui, nem de longe foi pensada para o nosso nível de trabalho, né? Né? Nem é uma coisa muito comum, tá? Dependendo do pintor. Tem cara que pintou carro a vida inteira dele aí com poliéster e nem sabia que existia uma pasta fosquinhante, né? Então é um negócio muito nichado, não é feito para nós. Então, assim, acaba sendo meio ruim mesmo. E quem acaba usando essa pasta fosquinhante que a gente tem aqui, acaba fazendo um verniz ruim, mas não é culpa dos caras. Então não é, não estou alfinetando ninguém aqui, né? É consequência. As latinhas da Revel são Umbro. É a Umbro que faz as latinhas da Revel. A Revel não fabrica tinta. Achei um verniz da Umbro que eu nunca usei, pois ele está muito amarelo, mas também está amarelo, né? Deixa eu abrir a outra câmera aqui. Já deu uns 20% de carga. Eu preciso comprar um cabo novo comprido. Meu cabo curto aqui e me acaba atrapalhando a... O celular passa tanto tempo na tomada que ele perdeu a outorga de ser um aparelho móvel. Ele é um aparelho fixo com uma pequena bateria. Quase um no break. Vamos entrar aqui, deixa eu tirar aqui a marca do fundo. Não sei nem porque voltou a marca do fundo, senão fica muito, muito pesada. Troca, aí, boa. O meu também, ó, tá super amarelado, tá vendo? Vou pegar o fosco, então. É a pasta fosquiante que eles usam aqui, é meio fosca, mas a gente acaba diluindo no thinner, acaba resolvendo o problema. É, eles têm um verniz, um verniz que vem na latinha, né? E é bom. Eu já usei também, mas da latinha vem muito pouco. Não precisa se desculpar aqui, é para tirar as dúvidas, né? O legal aqui é a gente interagir com a galera. Então, vou usar meu thinner aqui, né? Troquei de garrafinha, mas é exatamente o meu thinner. É aquela mesma combinação, um dedinho de retardador. Tá? Uma coisa que eu vejo o pessoal errar por bobagem, é verniz tem que chacoalhar também, né? Então, eu estou 10 minutos chacoalhando meu verniz aqui, tá? Vejo muita gente errando por não homogeneizar o verniz. Verniz brilhante tem que chacoalhar também? Verniz brilhante tem que chacoalhar também. Aí, ó, o João concordando aí que a nossa pasta fosquinhante nacional aí, automotiva, não é muito confiável. Né? Na falta de outra, a gente usa. A gente pega, eu pego, por exemplo, o verniz do Paulo, diluo bem, ou então faço isso, pego um pouco do verniz fosco, misturo com um pouco do verniz brilhante para tirar, equilibrar um pouco a pasta fosquiante, né? Deixar ele menos fosco e diluo bastante com ele, né? Dá para usar, mas às vezes dá problema, tá? Às vezes dá problema, né? Dá para acertar, né? O João é um cara que acerta, né? Dá para acertar mesmo, mas a pasta fosquinhante é ruim. Quem compensa é a mão do modelista, tá? É uma pasta fosquinhante ruim. Nem dá para criticar muito, porque eles não fizeram essa pasta fosquinhante pensando em nós. Então, assim, a gente está adaptando um negócio aí, né? Igual a gente fala mal de Acrylex, não devia falar mal de Acrylex, porque Acrylex não fez tinta para nós. A gente que se mete a usar, né? Mas, sim, de fato, a mão boa do modelista dá para corrigir. Dá para corrigir, sim. Mas ainda mantenho a minha recomendação de se vocês puderem pegar a mão no verniz fosco desses esmaltes, né? O brilhante pode continuar usando
Tom, do Adriano, que Verniz Brilhante funciona. A resina acrílica que a gente tem aqui disponível no mercado nacional, ela é boa. Só a pasta fosquinhante que é ruim. Tá? Mas para verniz fosco, eu recomendo que um dia vocês experimentem usar esses materiais mais específicos para o hobby, né? Fui Nutella, mas falei mal, por exemplo, de Gunze e Tamiya também. Gunze e Tamiya também dão esse problema de fosquear. Eu também acho o verniz deles... Não, aí já não é nem o problema do fosquiante, na minha opinião. Eu acho que já é um problema do agregado fosquiante mais acrílico, né? Esta versão terá cabo de rádio, sim, todos os 109 têm. E eu não usarei EasyLine nem nada semelhante de que existe pronto no mercado aí, apesar de eu ser um adepto. Tá? Eu, nos meus kits, se eu pegar lá a minha vitrine, até uns kits antigos meus, que eu não fiz com EasyLine originalmente, hoje eu troquei para EasyLine. EasyLine é muito melhor, mais resistente, você consegue puxar o avião pela antena sem estourar, né? O EasyLine é uma maravilha. Mas eu vou ensinar o método antigo nesse kit, tá? Esse kit é o Scale Models for Dummies, né? Plástico modelista para idiotas, então eu vou ensinar a técnica clássica para você aí que está em algum rincão do mundo aí e não tem acesso ao EasyLine, vou ensinar a fazer com sprue, tá? Mas eu mesmo já não uso mais sprue corriqueiramente, assim, a não ser em casos como esse. Vai ter cabo de antena e vai ter aula falando disso aí. Aplicando verniz fosco, tomem cuidado, tá? Porque o verniz fosco, enquanto você está aplicando ele, ele bate brilhante. Normal. É dele isso. Tá? Então você tem que confiar na quantidade de tinta que você está jogando na superfície e deixar isso aí secar. Só depois você vai ver se fosqueou o suficiente ou não, tá? Se você ficar jogando verniz até ver o fosco aparecer, aí sim que vai esbranquiçar mesmo, porque aí você vai estar jogando uma tonelada de verniz. Então você joga uma camadinha, ele vai bater brilhante, deixa isso secar, daqui umas horas você vê como ficou. Pode ser de você estar usando um verniz enfraquecido demais, um pouco fosqueante, você ter que dar uma segunda mão de verniz. Pode acontecer, isso acontece, tá? Mas é melhor você ter que dar mais mãos de verniz fosco para acertar a tonalidade que você quer do que esbranquiçar um kit, acredito? Confia em mim. Tio Fran usa pasta fosquente da Temia no verniz acrílico automotivo. Funciona bem, segundo ele. Tio Fran usa, ele fazia um verniz que eu cheguei a usar. Ele não faz mais, parece que os tinners modernos não deixam funcionar. Mas ele misturava verniz duplo com verniz acrílico, ele fazia um negócio assim que um químico infartaria vendo ele fazer, mas funcionava, era o famoso verniz cagalhado, né? Eu pensei até que era invenção dele, mas ele falou na entrevista com o professor Bosco lá, com o professor Ludwig, que foi um outro modelista que ensinou para ele. Mas eu sempre usei da mão dele, ele sempre era ele que fazia, era um verniz ótimo. Mas ele não está conseguindo fazer mais, porque parece que o tinner moderno não funciona, né? Mas o tio Fran é referência em fazer coisas inusitadas darem certo. E quem é o louco de discutir o nível de montagem do tio Fran, né? Eu que não sou. Fazendo localizado aqui, dá tempo de achar umas manchinhas aqui que não foram bem limpas. Reparem que eu aplico o verniz do mesmo jeito que eu aplico a tinta. Né? Então, eu já fico curtinho, localizado. O aerófilo continua perto do kit. Não precisa gastar uma tonelada de verniz. Bom, eu tenho um flap móvel no meu kit, olha que legal. Nem a Rasegava esperava por isso.
Um achadinho a mais aqui. Aproveitar para limpar, porque se eu envernizar os borrões do óxido, eu vou eternizar os borrões do óxido para sempre. Alguma coisa vai ficar, né? Alguma coisa a gente transforma em um weathering, né? Mas também a gente não pode ser tão porquinho assim, né? Esquecendo ali das portas do trem. Outra curiosidade, Kiki, quanto ao EasyLine, como eu sei qual o ideal para ficar dentro da escala 1,48? Ah, isso aí. Isso aí é uma questão de feeling, tá? Eu sempre vou. Eu não tenho muitos tamanhos de EasyLine, eu tenho 2 ou 3. E. Eu sempre vou nos mais fininhos. Sempre vou nos mais fininhos, nos mais delicadinhos. Na minha opinião, são os que ficam mais legais. Uma vez eu usei um nos meus kits. Eu tenho até fotos, algumas fotos deles no Instagram. Foi no 109. Quando eu terminei a montagem do 109, eu estava usando um rigging. E no final, eu achei que ficou muito grosso. Hoje, eles não estão mais com aquelas antenas. Estão nas fotos com fundo preto. Se vocês pegarem os 109 com fundo preto, eles têm uma antena. No fundo branco, eles já têm uma antena mais fina. Fiz conforme a escala, mas achei que ficou grosso depois. Então, eu sempre vou nas mais fininhas. Então, eu tenho 2 medidas bem fininhas. Servem para um 72 também. Eu sempre vou nas mais delicadinhas. Mas isso aí dá muita margem, né? Isso aí é muita questão de feeling, tá? Não dá para cravar por escala. Eu gosto de usar sempre as fininhas. É uma questão meio que de gosto. Eu usei essas mais grossas, foi para revista, foi foto lá para fora, foi em convenção, ganhou medalha. Teve convenção, ganhou primeiro e segundo lugar. Primeiro, segundo, terceiro lugar, os kits, assim, fechou a categoria, mas me incomodou mesmo assim. Tanto que, quando eu tive a oportunidade, chegou um rig diferente aqui, achei que ele estava num tamanho mais adequado, fui lá e troquei tudo. O Lucas está testando aí as cores novas da Gunze. Ele me cedeu uma gentilmente que não fiz os testes ainda, mas eu vou fazer. Quando eu fizer, eu faço um stories lá no Instagram, eu faço um videozinho aqui, um review, para ver como que a gente acerta essa linha nova. Eu não conheço, né? Tem bastante gente me perguntando dessa tal de Acrision. Nunca usei, ela é diferente da Rock, da Mr. Color, é diferente da Apples, tá? Vamos ver. Ah, não sei, agora de cabeça não sei. Eu sei que eu tenho uma fio de cabelo e uma fio de cabelo cortado, assim, duas bem da fininha, assim. Agora não lembro medida. Tanto que eu até comprei com um aluno, assim, né? A gente comprou um carretel e rachamos, porque o carretel vem 30 metros de antena, tá? Precisa fazer 30 metros de antena em 109, mano, é 109 para burro, velho. Então, assim, é até uma dica aí: se alguém for comprar rigging, for trazer de fora, for comprar no Rolitos, junta com algum amigo, porque um carretel de rigging, para quem faz avião, puta que pariu, é rigging pra caceta, é uma vida de rigging. Tá? Dá para rachar em dois, em três, todo mundo sair com bastante antena aí. Tá? Eles já fazem os carretéis voltados aí para quem faz barco, né? Você vai fazer um barco, tem aí um barco tem 1 quilômetro de antena, né, no barco. Mas para quem faz anteninha de avião, cara, um carretel de EasyLine ali é muito. Acha um coleguinha aí, racha com ele, aí cada um fica com um pedacinho de carretel que rende bastante.
Anderson Calunga, se ele for, se você for das lojas Calungas e quiser patrocinar o Blog do Chiquito, o Blog do Chiquito está aberto para patrocínios. Se você não é das lojas Calungas, seja bem-vindo de qualquer forma. Sinta-se à vontade, está acompanhando os vídeos, faça perguntas, interaja, sinta-se em casa. Girado com toda a delicadeza, para não pegar em nenhuma parte pintada de verniz. Aí a gente termina aqui o verniz. Aí a gente deixa o verniz descansando. O verniz é sempre uma boa deixar descansar. Não vou fazer nada em cima do verniz hoje. É interessante deixar o verniz secar por algumas horas, de preferência de um dia para o outro. Espera aí, tem umas marquinhas de dedo aqui. Deixa eu limpá-las para que elas não sejam eternizadas. É nylon, né? É igual antigamente o pessoal que usava fio de nylon de meia calça, né? Cheguei a usar também. É nylon, né? Elas esticam, elas tensionam bastante. É bem legal, elas são bem resistentes. Eu consigo meus aviões na vitrine pela antena. Coisa que você vai fazer com sprue. Ah, que pena. Ele não é das lojas Calunga, mas tá bom. Você é bem-vindo do mesmo jeito. Tá? Se conhecer alguém lá na loja, por proximidade, sim, pode indicar para nós. Verniz nas transparências, vai verniz nas transparências, nos spinners, né? Uma última limpeza aqui. A gente não eternizar as digitais no nosso kit. Tirando os pelinhos do algodão, né? Eu gosto de limpar com algodão, mas o algodão é igual gato. Então tem que limpar com algodão e depois limpar o algodão. E agora vamos envernizar. Querendo voar já, tá? Querendo alçar o voo. Alô, João. Bem-vindo sempre. Sabadão, tamo aí.
Tá vendo como ele vem de sábado? Ele se faz difícil, só porque ele monta bem. Em cima, onde tem os filmes da Decal, eu dou uma pesadinha a mais no verniz, tá? Mas é porque eu assentei essas decais sem verniz nenhum, né? Então eu já estou aproveitando para dar uma selada com esse verniz fosco aqui. Não é o ideal, tá? O verniz brilhante é melhor para selar as coisas do que o verniz fosco. Mas como eu sou um adepto do menos é mais, né? Eu acabei não usando verniz nenhum na selagem dessa decal. Agora estou compensando com um pouquinho mais de fosco aqui para fazer um degrauzinho aqui na pintura. Se você conseguir pegar uma fase só do verniz, boa sorte. Faz muito sentido isso que você falou. O problema é que você tem que ter a ferramenta para sacar o verniz do frasco no lugar certo. Mas sim. Eu já prefiro deixar o negócio pronto, já um pouco enfraquecido. Que aí na hora que você vai usar, você já homogeneiza tudo, né? Deixa ele secar aqui um pouquinho. Deixa eu ver o que que tá mais aqui no jeito. Já para ganhar um fosco. Três hélices. Uma coisa que vocês não viram foi a spinning pronta, né? Ficou bonitinha, bonitinha. O escapamento já está fosco, não precisa. Preciso lembrar de pintar essas duas pecinhas aqui. E a transparência. Começar pela transparência, que é mais crítica. Jogando bem devagarzinho para não vazar verniz lá para dentro. Só um pouquinho assim, tá bom. Agora esses daqui. Sujeira aqui. Meio copinho de verniz, envernizei o kit inteiro e ainda vou devolver o frasco, né? Verificar se ela não tá manchada de nada, né?
Então, tá vendo? Essa quantidade que a gente usa de verniz, um vidrinho desse aqui você acaba comprando e dura muitos anos, né? Então, não é um investimento tão pesado assim, não. Né? Vocês sabem, eu nunca... Sempre pondero bem o investimento das coisas aqui, né? A gente sabe o peso que é 20, 50, 60 reais na vida de cada um. Então, quando eu falo que o negócio vale a pena, é porque eu acredito de fato que vale o investimento. Nossa, é um monte de sujeira do meu aerógrafo. E não sujou o verniz. Enquanto eu termino de limpar meu aerógrafo aqui, vamos contemplar o nosso 109. Tiro isso aqui. Não sei se está atrapalhando. Isso. Vamos contemplar o nosso 109 da Live. Tá quase, hein, Alexandre? Ó, tá quase pronto, hein? Olha só. Eu acho que não chega na aula 50. Antes da aula 50, eu acho que termina, hein? Querem fazer bolão? Deixar secar. Talvez precise um pouquinho mais de verniz, mas é melhor dar duas mãos do que esbranquiçar. Deixa eu secar aqui antes que ele caia. Isso. Mas está ficando uma montagem interessante, né, pessoal? Não é o 109 mais bonito que existe por aí. Mas não está fazendo feio, não, né? Talvez seja o primeiro 109 streamer da história do modelismo. Olha, talvez a gente esteja fazendo história aqui, pessoal. E aí, o que vocês estão achando? Tem pouca gente hoje, né? O pessoal tá meio chateado aí com a morte do Maradona. Não veio assistir o 109 finlandês. Ou não aguenta mais, né? 40 aulas do professor enrolando. Mas não tem jeito, pessoal. Montar kit bonito assim demora tempo. E a gente enrola, a gente tira a dúvida da galera. Bate papo, mostra foto, né? Então a gente tem o quê? Uma hora de montagem por aula? Tá indo bem. Tá valendo a pena, não tá? Não tá ficando bonitinho o finlandês? É isso aí, galera. Com a imagem do nosso 109 finlandês secando o seu verniz fosco, eu vou dar início ao fim. Tá? Lembrando mais uma vez que esse vídeo é um oferecimento do pessoal do Apoia-se. Seja você também um apoiador, venha contribuir com o projeto aqui, né?
Guilherme, lógico que vai dar errado o grampo. Não tenha dúvida, não precisa nem esperar. Lógico que vai dar errado. Venha ser um apoiador também. Entra aí no apoia.se/blog do Chiquito. Participa dos workshops. Temos vantagens, tem grupo especial no WhatsApp. Tá? Agradeço demais a todos os padrinhos, colaboradores que ajudam o blog do Chiquinho. O WhatsApp na tela, quem quiser fazer curso, quem quiser participar do grupo aberto, quem quiser mandar foto, tá? O Ricardo mandou foto aí durante a live, eu mostro na próxima, tá? Não parece que eu esqueci de você, não. Mandem foto para a próxima live, sabadão está aí, mandem dúvidas. E também, se vocês quiserem saber sobre o curso de plástico-modelismo, esse é o telefone, tá? É o 11 99104-9259. Temos horários, a agenda tá com algumas lacunas aí, tá? Alguém já pegou o horário bom de sexta-feira que eu disse, tá? Mas ainda tem até horário de sábado, tem horário de quinta-feira não tem horário. Tem horário de sexta-feira aí dentro do seu país, tem horário, assim. Oxe, que tem agenda aí. A gente consegue atender todo mundo e a gente vai fazer isso aí que vocês estão vendo, fosqueando lentamente no kit de vocês, tá bom? Segue lá o Instagram do Blog Chiquito, @blogchiquito. Também tem o Instagram pessoal meu, pode seguir lá que também é um perfil aberto, @budiv8. Para quem quiser mais informações, mais conteúdo, o podcast do Chiquito está lá, tem um episódio fresquinho lá, aposto que você não ouviu ainda. Está lá aberto para todo mundo que tiver, quem tem conta no Spotify. Tá? Também tem nossos kits e games aí, faz tempo que a gente não grava nada por problemas de agenda, mas em breve vem episódio novo do Kits e Games, o podcast de falar bobagem. Tá? Próxima live, então, sábado, às 16 horas, se eu não tiver que fazer nenhuma viagem de emergência de novo, mas acredito que dessa vez não vai ter. Então, sábado, que vai ser dia 28 de novembro, a gente volta aqui para fazer mais. Agora é só retoques, agora é só coisinhas pequenininhas para finalizar o nosso BF-109 finlandês, o primeiro 109 streamer que eu conheço. Se tiver outro, eu não conheço, então esse é o primeiro. Tá bom, pessoal? Fiquem em paz, um ótimo resto de semana para vocês. Tá? Vou tirar aqui o 109. Tchau, 109. Bom resto de semana para vocês. Fiquem em paz. Qualquer coisa, me procurem no WhatsApp. Eu estou lá no café conversando com todo mundo o tempo todo. Tá bom? E eu vou ficando por aqui. Ao final aí da vinheta, a gente encerra a transmissão. Um ótimo restinho de semana. Sabadão a gente volta. E agora eu vou jantar, que eu estou com fome. Tchau, pessoal.